Essa música é legal, mas coisa de velho, né? Eu tô no Jardim Botânico, tá chovendo. Hoje é terça, 5 de fevereiro de 2013. Agora são 9:30 da noite. Essas músicas dão uma tristeza, né? Profunda. Música é pra gente ficar alegre, né? Isso lembra, sabe o quê? Cartola, aqueles troços assim. Coisa de velho. Eu não gosto de cartola. Cartola me dá vontade de chorar. Eu gosto de rir, pular. A gente fala assim, eu gosto de coisa de raiz. Pô, eu não gosto de nada de raiz. Eu gosto de carne, carne vermelha. Nada de raiz, tô fora. Verdura, tô fora. Ó, eu falei que são 9:30, são na realidade 21:15. E agora quantos graus tá lá? Salta, salta, muda, muda, 21 graus. Ali do lado esquerdo é a casa do Mago. Eu já entrevistei aquele caboclo lá. Saravá! Eu entrevistei duas vezes ele lá no blog. Se vocês... Eu acho que ele mudou a iluminação lá. Ó. Tiverem curiosidade, é só procurar no YouTube. Pai Mago, Casa do Mago. Qualquer variação desse nível. Já melhorou um pouco a animação dos velhos, ó. Ah, sim, pô, esqueci. É, agora que eu me lembrei, eu ia anotar, eu não anoto nada. Pediu pra mandar um salve. É, eu não sei se é homem ou mulher, assina como Esperança 2013. Isso é coisa de mulher ou coisa de baitola. Esperança 2013. Nenhum homem diz que é Esperança 2013. Aí tá aí, ó. Salve pra você. Um baita salve pra você, falou? Salve Esperança 2013! Depois manda o teu nome. Se for mulher e gostosa, manda o telefone também. Pra mandar salve é coisa de paulista, né? Deve ser de São Paulo.
esse ônibus corno aí, ele vinha atrás de mim com o farol alto ligado e colou em mim. Rapaz, isso dava vontade de saltar lá fora com uma barra de ferro na mão. É que a gente não pode fazer isso, né? Mas, pô, dá uma vontade, rapaz. Se esses caras soubessem, não fariam isso. Então é isso, pessoal. Tô chegando na esquina da Real Grandeza. Peguei um engarrafamento monstruoso. Choveu pra caramba. Olha como eu sou bacaninho, ó. Sinal amarelou, eu freiei. Eu sou o cara. Eu não posso falar que eu sou o cara, nem de brincadeira. Uma dona que me persegue, ela diz assim: pois é, tu disse que é o cara, que não sei o quê. Pô, imagina se eu vou falar eu sou o cara. Só te falando de sacanagem, pô. Porra, não faz nem sentido. Nem combina comigo. Porra, quem me conhece sabe que, porra, eu não tenho nenhum tipo de vaidade desse nível, entendeu? Não é, não tenho mesmo. Não tenho mesmo. Não tenho mesmo, mano. Não tenho mesmo. Tá? Eu sou muito pé no chão. Eu sei exatamente os meus limites. Tá? E sei até que quando eu posso fazer, ter feito alguma coisa que foi um pouquinho além do que eu, né? Né? Do que era necessário, né? E eu fiz um pouquinho a mais. Mesmo assim, eu acho que, pô, né? Fiz porque quis e acabou, não tem nada de... Né? Eu expliquei, mas não entendeu merda alguma, mas é isso mesmo. Tá, pessoal, então eu peguei um baita engarrafamento, choveu bastante no Rio, ainda pouquinho, agora parou, e o cara continua a tarefa dele de me zoar, ó. O que o cara ganha com isso, rapaz? Eu queria saber. Olha, ele tá imprensando o cara lá do outro lado também. Pô, não... cara desse, rapaz, ele só espera mesmo, qualquer hora, saltar alguém do carro com uma barra de ferro e esculachar ele, lá fez outra merda. Tá bom, pessoal, então é isso, valeu, um abraço, tchau.